Torta de frango de liquidificador com a massinha crocante. Tempere o peito de frango com sal, pimenta, orégano e cebola picada. O meu frango já estava temperado. Adicione a cenoura ralada ou triturada grossa, o milho, cebolinha fatiada e as azeitonas picadas. Misture tudo e reserve. Para a massa, no liquidificador, bata os ovos, o leite, o óleo, e assim que estiver tudo misturado, acrescente a farinha de trigo aos poucos. E em seguida adicione o fermento em pó. Espalhe metade da massa na forma e coloque o recheio de frango e os pedaços de queijo.
Cubra com o restante da massa e leve para assar em forno médio por aproximadamente 35 minutos. Essa torta fica fantástica, macia por dentro e com a casquinha crocante. Se gostou dessa receita, se inscreva no canal. Obrigada e até o próximo vídeo.